temos recebido muitas perguntas e você pode fazer perguntas. A gente vai tentar responder. Vamos responder segundo a nossa compreensão. Não estamos aqui para criar problema, mas eu não posso ser honesto comigo se for responder politicamente correto só para agradar. E a pergunta que me foi levantada aqui é a seguinte: há salvação fora de Jesus? Existe outro lugar que você pode encontrar a salvação? Então, nós primeiro temos que olhar o que a palavra de Deus nos diz em Atos capítulo 4, a partir do verso 11, diz: este Jesus é pedra rejeitada por vós, pelos judeus, os construtores, a qual se tornou a pedra angular, a pedra de sustentação. E não há salvação em nenhum outro, porque debaixo do céu não existe nenhum outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. Aqui é radical. Ah, mas lá no sistema budista, ou confucionista, ou maometista, ou os judeus, ou qualquer outro, a Bíblia está assegurando que Jesus, ele é o único. Por quê? Porque ele tem um nascimento único. A encarnação de Deus na humanidade, ela é única. A segunda questão é a vida. Vocês podem examinar a vida dele de baixo para cima, de cima para baixo, de qualquer lado, tentar achar nele alguma coisa que seja incompatível. Renan, o escritor francês, no seu livro, ele diz assim: Rabi de Nazaré, se tu não és Deus, homem também tu não és. E ele foi escrever um livro para provar que Jesus não era Deus. E a sua conclusão é que a vida dele transcende a humanidade. E a terceira coisa é que ninguém ressuscitou dentre os mortos. Ele o faz, isso o faz único, sui generis. E fica claro aqui para os apóstolos e também para a minha compreensão que esta pedra rejeitada se tornou a que sustenta tudo. E ele é, e não há salvação em nenhum outro, porque debaixo dos céus nenhum outro nome foi dado entre os homens por Deus, pelo qual nós somos salvos. Quando Jesus estava conversando com a mulher samaritana lá no poço de Jacó, era um povo rejeitado pelos judeus, ele começa a investigar a sua vida, porque ela teve alguma dificuldade em dar um copo d'água para ele quando ele estava com sede. Como é que o senhor, que é um judeu, pede água a mim, que sou samaritana? Jesus disse: se você soubesse quem é que está te pedindo, você pediria e ele te daria água viva. E aquela conversa vai e de repente ele diz: então vai lá e chama seu marido. Ela diz: eu não tenho marido. Ele: ó, você falou bem, porque você teve 5 maridos e o que tem agora não é teu marido. E ela assustou: quem é que sabe disso? Por acaso o senhor é o Messias? E aí Jesus foi a única pessoa que Jesus se revelou como Messias. Ele não revelou isso para nenhum de Israel. Ele disse: eu sou o Messias. E ela saiu correndo e trouxe um mundo de gente. E aqui eles dizem assim: já agora, o pessoal que veio diz: já agora, não é pelo que disseste, falando com a mulher, que nós cremos, mas porque nós mesmos temos ouvido e sabemos que este é verdadeiramente o Salvador do mundo, não só dos judeus, mas dos samaritanos, dos gentios, de todo aquele que crê. Você faz parte desse pacote. Ele veio para buscar e salvar o que estava perdido, seja ele em qualquer lugar. Não há salvação em nenhum outro. Ele é o Salvador do mundo. Ele é o Salvador da minha vida. E eu posso dizer que nele eu encontrei
o descanso que minha alma precisava. Então, aqui também deixamos a consideração para você inscrever-se, se for o caso, no nosso canal. Nós gostaríamos muito, e também você poder dar o seu gosto ou desgosto, o seu like, e, se for possível, passe isso para outras pessoas. Quem sabe vai ser útil para eles. E aqui o nosso abraço de sempre. Até lá.